de Anubis. Prepare-se para se defender. Não se preocupem, queridos. A cavalaria chegou. Vamos acabar logo com isso. Os adversários atacarão em 30 segundos. めっちゃ強いこれ。ロドバテロノボヘコジ。誰か欲しいもん。
já volto. Ativado. Abate duplo. Agora sim. Bem ativado. Agrupe-se. Agrupe-se comigo. Já teve aquela sensação de seja aqui? Vamos tentar de novo. Volta já já. Faltam 60 segundos. Hora de acertar. Estamos quase ganhando. Você está na minha mira. Na hora de ganhar. Necessidade tática. Vitória. Jogada da partida. Nunca obra até que o curão! Épico. 100%.